Ixi, olha, derrubou até o portão. Derrubou, é a porta. Gente, olha como ficou aqui. Olha a rua. Vixe, o carrinho ali já era, ó. Olha a rua. A firma ali, ó. Tudo alagado. Tem que olhar o carro depois pra ver se não subiu água. Nossa, levou o portão, hein? Ó, gente, levou até o portão ali, ó. Ui!